Está trabalhando. Ele é motorista. Ele dirige caminhão, carro, ônibus, todas essas coisas. Ambulância. Meu pai dirige muito bem, ele puxa assim, puxa a embreagem. Às vezes ele passa uns 2, 3 dias fora de casa por causa da viagem. E a maioria das vezes a gente acaba conversando com ele. A gente pergunta como que foi a viagem, se aconteceu alguma coisa errada, se ele passou mal, se alguma coisa assim, porque eu sou aqui, tipo, eu me preocupo com ele, porque ele é meu pai e muitas das vezes eu faço ligação pra ele, às vezes a ligação cai e eu fico meio preocupada. Meu pai é muito cuidadoso, ele nunca se machucou no serviço. Eu adoro quando ele chega em casa. Eu corro e abraço ele. Eu e João Pedro chamo ele pra brincar. Ele chegou de noite, entrou dentro da sala, aí João Pedro tava lá e o pai pegou ele e fez cosquinha. E ele faz cosquinha em mim. E eu gosto muito. Meu pai agora tá trabalhando na CLC. Aí quando é de tarde a gente brinca de pega-pega. Ele atravessa no rio onde ele vai pra serra, é por ali. E aí ele chega aqui rapidinho, mas é pra eu banhar lá. Eu gosto mais de ir pro fundo e nadar lá de cabeça pra cima. Como meu pai nada, eu nado, eu me meto ele nadando. O meu pai variona. O meu pai trabalha seguro. Eu estou esperando ele voltar. Papai, volta pra casa. Obrigado, regras de ouro. Pai, eu amo muito o senhor e muito obrigado por ter cuidado de mim esses anos todos. Obrigado, regras de ouro. Obrigado, regras de ouro. Volta pra casa, pai. Eu te amo. Obrigado, regras de ouro. Eu dou um abraço no meu pai quando ele chega lá. Muito, muito, muito mais forte. Thank you.
Thank you.